Alice! Alice? O que seria que Alice
vez para nós, hein? Para nossas crianças, que ela gosta de fazer surpresas. Será que ela trouxe alguma coisa dentro desse livro, tia Verônica? Ah, tia Tasha, será? Eu sei que aqui ela trouxe coraçãozinho trazendo amor, flor. Isso, uma flor. Tia Verônica e as dicas dela, já deu a dica. O que será que a Alice trouxe? E agora, tia Tasha? E ela gosta de estudar, viu? Olha, o papel, o lápis. Muito bem. Vamos abrir, tia, para ver. Vamos. Ela é uma menina bastante estudiosa. Nossa! Nossa. Olha! Gente, tia, só tem duas letras aqui. Só duas letras, dois animalzinhos, formiga, flor. Que será que a Alice trouxe aqui hoje? E essa letra daí, a letra F? F, F de Fernando, né? Maiúsculo, né? É. Pessoas. E tem um F minúsculo. Minúsculo, isso é o nome das coisas. Mas o que será que elas duas vieram fazer sem nada mais aqui no livro? Oi? A Alice tá cochichando aqui, viu? Eita, a Alice disse que vem coisa boa por aí. Eita. Como é, Alice? Ela disse que tem alguma coisa escondida aqui atrás que é pra gente pegar. Tem algo atrás do livro, tia. Olha aqui, aqui atrás, olha. Olha, tem um saquinho atrás do livro, olha. Olha que ela trouxe. E dentro desse bolsinho, olha. Pegar, olha aqui atrás. Pega, tia. O que a Alice tirou? Ah. Eita, a Alice trouxe uma letrinha. A vogal. Muito bem, tia Verônica. Vamos colar ela aqui. Alice! A de Alice! A de Alice! O que mais? Ela trouxe outra, tia Kátia. A letrinha. É, a letrinha é. Muito bem. O que mais? Tem mais, Alice? Ai, tem um negocinho aqui me espetando. Ai, meu Deus, cuidado, tia. Chega, pega, tia Kátia. Ai, a letra I. Acho que foi o pinguinho do livro que dava pra mim espetando. Isso, viu? Mesmo. Tem mais, tia? Ah, tem. Deixa eu pegar. Olha, tia. Quem é esse? Essa é a vogal. Ó. Olha só o ó. A letrinha ó. E a... Ah, é, acho que é essa. Essa, crianças? Muito bem. Vogal U. Ah, tia Verônica, a Alice trouxe as vogais. As vogais. A, E, I, O, U. Muito bem. A, E, I, O, U. São as nossas cinco amiguinhas, nossas letrinhas. Mas a Alice decidiu fazer uma mágica. Qual foi essa mágica? Ela resolveu fazer a mistura, juntar a letra F minúscula com a vogal A minúscula para ver o que vai formar. Eu acho que vai formar uma sílaba, né, meu tia? Você vê, viu? A Alice tá querendo te jogar uma coisa. A Alice tá pensando que tem Verônica. Ela disse que vai ter a mesma, tia Kátia. Isso. E tá aqui atrás, né, também. Ah, disse que aqui atrás vai sair, olha. Oi? Oi, chega, pega a tia Kátia. Chega, chega. Oi? Oi? F com A. Kátia Verônica. Ah! Que legal. Formou a sílaba Fá. Agora, Alice, qual vai ser, Alice? Vai ser? Ah, ela disse que é pra juntar, tia Kátia. O F minúsculo com a vogal E. Aí, vai ver se tá dentro do saquinho aqui atrás. Oi, Alice. Chega, tia. Chega. Pega, tia Kátia. Chega. Pega. Ela juntou
fi, fó e fu. Agora, será que neste livro tem alguma figura que começa com a letra F? Deixa eu olhar. Tem sim. Tem a flor vermelha, flor. Flor começa com F. Tem a flor verde, a flor azul. E tem mais sete mãos embaixo. E tem mais sete, tia. Duas formigas que estavam passeando no jardim. Formiga também começa com a letra F, não é? Isso mesmo. E aí, Alice trouxe, além das vogais, trouxe também a família do F, que estamos recordando. E no livro de Alice tem quantos? Quantas formigas? Duas formigas. E formigas, como é formiga, começa com qual letra? F. Será que Alice trouxe mais coisa? Vamos fechar o livro. A folha de Alice está para escrever, também começa com F. Mas tem mais coisa, fica aí, viu? Não saia não, tá rapidinho. E agora, como eu tinha dito, eu e a Verônica, Alice trouxe mais algumas figuras, além da flor, além da formiga, além da folha que ela escreveu. Ela trouxe essas figuras aqui. Quem sabe o que é isso aqui? Vem aqui pertinho, vem. Vem pertinho, vem pertinho, vem pertinho. Me diz, tia, que figura é essa aqui? Você ouviu, tia Cátia? Isso mesmo. Já ouvi gente dizendo aí que é uma faca que só quem pode usar são pessoas adultas. E criança não pode usar faca. E a faca começa com qual sílaba aí, gente? Faca. Feca. Na outra, fa, faca. F com A, tia. Isso, vou botar o listinho aqui. F com A de faca. Muito bem. E depois temos outro objeto aqui. O ferro de passar roupa. E o ferro começa com qual sílaba, tia Verônica? O ferro começa com a sílaba fé. Muito bem, começa com fé. E ela trouxe mais figuras. Que foi? Fivela. Fivela, gente, é essa parte aqui do cinto. Tem sandálias que tem fivela, né? Ó, até no relógio tem uma pequena fivelinha também. Exatamente. Certo? E fivela começa com a sílaba fi. E quem é essa aqui? Daí ela achou ela linda, tia Cátia. Tão feliz. É a foca. É a foca feliz. Foca começa com fó. Se ela é foca feliz, feliz começa com fó, hein? Feliz, tia Cátia, começa com fé. Feliz. E foca começa com fó. E o que é isso aqui? Ah, isso aí eu sei que eu usava. Funil. Pra que serve isso, hein? A gente vai botar algum produto em um recipiente que não pode derramar assim. Ah! Tão estrequinho. Aí bota o funil e a gente despeja as coisas já aqui. Já sei. O funil enche. É porque o funil ele tem um... Então o funil serve para a gente colocar em recipiente como a garrafa, por exemplo. E o funil começa por qual sílaba, vai ter cara de fogo, tia! Fogo! Funil! Que legal! Não. Fá de faca, fé de ferro, fi de fivela, fó de foca, fô de funil. Isso mesmo! E aí, gostaram? Muito bem, ainda tem mais coisa! Mais coisa, não acabou ainda a nossa aula, viu, crianças? Isso mesmo! E agora nós vamos à formação de palavras destas três figuras. É sim! E a Verônica me deu esta dica. Obrigada, meu dia, Verônica! Estamos aqui para nos ajudar e aprender junto com vocês em casa. Gente, aqui tem só três figuras para formar palavras. Mas não existe só essas três palavrinhas. Existem mais. Vocês vão perceber.
importante lembrarmos que vocês aí na casa de vocês têm a ficha de leitura. Isso mesmo, a ficha de leitura. Aí aproveita para estudar e fazer cópia das palavras. Isso. A ficha de leitura não é para estudar só no dia que foi para casa, não. Ela você vai continuar estudando sempre. Que acabou as aulas, a ficha de leitura serve para você aprender cada vez mais. Certo? Vamos lá agora. E aqui nós temos uma figura que é a faca. E para formar a palavra faca, tia Cata, aqui nós já sabemos que começa com fá, não é isso? Se eu pegar aqui, olha, fá. Agora vou formar fá mais a sílaba cá. Vamos ver aí, Ricardo, vamos ler aqui. Fá. Faça um capricho, viu, criança? Beijo.